Existe algum teste de sangue, algum exame de sangue que eu posso fazer para descobrir se eu tenho câncer? Essa é uma pergunta interessante. Ou seja, de repente é interessante para prevenção. Mas esses testes, eles são meio que específicos. E existe um teste em particular que a maioria dos médicos não pedem para fazer, digamos que um diagnóstico ou para perceber se você tem câncer ou não. Geralmente os médicos não usam o teste que eu vou te falar, mas ele é de muita importância. O teste é feito buscando o aumento de uma enzima chamada lactato desidrogenase isoisômeros. São cinco testes específicos para isso que eu estou falando. Essa enzima, ela quebra o lactato. Vamos lá, o lactato é uma molécula produzida pelas células do nosso corpo quando o seu corpo está usando o mecanismo não aeróbico. É, a sua célula, ela pode fazer os seus processos de metabolismo sem precisar do oxigênio. Só que daí o que que acontece? Ela vai produzir muito lactato. E o lactato, para ser usado de novo pela célula, esse lactato ele tem que ser quebrado por essa enzima. Tá, beleza. Quando é que eu tenho esse tipo de enzima aumentado no meu soro sanguíneo, no meu sangue? Pode ser quando você tem problema nos rins, pode ser quando você tem um infarto do miocárdio, seu fígado não tá legal. Ou seja, alguma parte dos seus músculos, né, que a gente chama de músculo esquelético, está com problema. Por quê? Porque as células, elas liberam esse tipo de substância e a enzima tem que quebrar esse lactato, porque ele realmente não é muito bom para o seu sistema, para o seu corpo. Então, um dos modos de descobrir se você tem algum traço, algum vestígio de câncer no seu organismo é fazendo o teste dessa enzima. Se essa enzima tiver aumentada, pode ser um prenúncio de que você tenha câncer ou alguma das outras doenças relacionadas aos órgãos que eu acabei de falar, que é coração, rins, fígado e por aí vai. Mas é uma boa estratégia, porque afinal de contas a gente sabe que a célula do câncer, a célula cancerígena, ela só usa a glicose. E se ela só usa a glicose, quando ela quebrar a glicose, ela vai produzir lactato. E para usar o lactato que está na célula, ela precisa quebrar o lactato para ela voltar de novo a usar aquilo para sua alimentação, para ela sobreviver. E esse é um dos métodos para você olhar se você tem essa enzima aumentada ou não. Todas as células do corpo utilizam essa enzima. Então, dependendo da área do corpo, vai dar para o médico um diagnóstico não preciso, mas pelo menos uma evidência de que tem algo errado te acompanhando, tem algo errado com você. E daí podem ser feitos outros testes mais precisos, tá? Para você ter uma noção, quando você tem um tumor cancerígeno, quando você vai fazer um PET scan ou quando você vai fazer uma ressonância magnética, o que eles observam no tumor é a quantidade de glicose que aquele tumor está tomando para ele. Então, geralmente, onde existe um tumor, existe uma entrada, uma captação muito maior de glicose, chega a 10, 11 vezes maior do que células comuns, células normais. E aí, como eu já te disse, né, o lactato ele é produzido pelas células cancerígenas que estão usando muita glicose, mais do que deveria. Então, esse é um exame interessante para você fazer. Hoje eu te passei conhecimento sobre fisiologia humana, te passei conhecimento sobre exames laboratoriais. Tudo isso você encontra e você aprende dentro do curso de Naturopatia da Faculdade Indústria da Saúde Brasil, tá? A Faculdade Indústria da Saúde Brasil forma profissionais que trabalham na área da saúde natural, profissionais da naturopatia. É um curso profissionalizante, um curso de extensão acadêmica. Você não precisa ter uma faculdade ou um curso de graduação para você fazer esse curso, tá? E no final desse curso você recebe um certificado emitido por uma faculdade de nível superior, que é muito interessante.
A naturopatia, ela está no Cadastro Brasileiro das Ocupações, ou seja, é uma profissão como qualquer outra que a gente tem no Brasil. Esse curso, ele tem uma duração de 2 anos. No final de 2 anos, você recebe o seu certificado emitido por uma faculdade de nível superior. As aulas são todas online, você não vai precisar de sair da sua casa. E outra coisa interessante, as aulas são ao vivo. No momento que você está assistindo a aula, é o momento que ela está sendo transmitida. Isso é interessante para você ter aquele bate-papo, aquela conversa, né? Tirar as suas dúvidas, interação maravilhosa com o seu professor no ambiente virtual. Então, se você sempre sonhou em trabalhar na área da saúde natural, essa é a sua oportunidade. Não perca tempo. Faça já a sua matrícula e comece o quanto antes o seu curso de naturopatia. Liga no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, que é o WhatsApp. Fale com o PhD, o doutor naturopata João Dapper, e comece o seu curso. Se torne um profissional da saúde natural.